Olá, meninos, meninas. Eu sou Sandra Ramírez e vim aqui hoje fazer com vocês esse lindo biquinho. Olha que lindo que ficou esse bico nesse pano de prato. Nós já fizemos essa sainha e agora eu vou fazer com vocês o biquinho para ficar completo o nosso pano de prato. Já pintamos também essa princesa, tá? Temos o passo a passo dela aqui no nosso canal. Se você quiser pintar essa princesa comigo, você pode me chamar no zap 31 99397 4858, que eu te passo o risco dessa princesa, tá bom? Então, eu quero pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu joinha, ajuda o meu canal a crescer. Se você puder, compartilha, divulga, tá? Agradeço de coração. Então vamos lá fazer esse biquinho aqui para deixar o nosso pano de prato bem bonito. Que Deus abençoe aí nossa aula, que o Senhor seja contigo e abençoe suas vendas, tá bom? Então vamos lá, menina, dar início ao nosso biquinho, certo? Eu vou fazer aqui uma pequena amostra com vocês que vai dar certinho no pano de vocês aí em casa. Esse biquinho, ele é feito dessa maneira. Nós vamos fazer aqui eu já marquei, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ele é feito dessa maneira: 5 mais 3. Então você vai fazer 5, 10, 15 mais 3, 18. 5, 10, 15, 20. Mais 3, 25 mais 3, 30 mais 3. Tem que ser desse jeitinho, tá? Então aqui eu vou fazer com 18, 15 mais 3, certo? Amarrei aqui a minha linha, estou trabalhando com a linha Anne, tá? Agulha 1,75. Amarrei aqui a minha linha e vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Fiz três correntinhas, vou passar a minha agulha aqui no meu tecido e puxar a minha linha, certo? Puxei a minha linha e vou fazer um pontinho desse jeitinho. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, venho aqui no mesmo espaço onde eu entrei e vou entrar novamente. Fechei com um ponto baixo, ficou assim, certo? Aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, venho aqui e faço minha primeira casinha. Tô fazendo o meu caseado no meu pano, tá? Uma, duas, três correntinhas. Vou fazer o meu caseado. Uma, duas, três correntinhas e vou fazer o meu caseado. Assim, eu vou fazer até o finalzinho do meu pano e volto com vocês aqui já já lá no finalzinho, certo? Então tá ficando desse jeitinho aqui o nosso caseado. Vou fazer aqui os meus 18 e volto com vocês. Então, meninas, eu fiz aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete. E vou fazer o último aqui com vocês. 18. Fiz três correntinhas. Vou passar a minha agulha aqui no meu tecido. Puxei. Fechei com um pontinho. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, venho aqui no mesmo espaço onde eu entrei, saí e fechei, certo? Então ficou desse jeitinho aqui o nosso caseado, 18 pontos. Vou virar o meu trabalho e vou caminhar aqui, ó, com três pontinhos.
baixíssimo, tá? Trabalhei aqui com três pontos baixíssimo até chegar aqui no ponto, no comecinho do ponto alto. Tá difícil de passar aqui, tá? Vou vir aqui, ó, no meio aqui do meu pontinho, e vou fazer mais um ponto, o próximo ponto baixo. Então, eu fiz três pontos baixíssimos aqui para caminhar, um ponto baixíssimo aqui no comecinho e um ponto baixo aqui no meio, tá? Então, vou fazer agora uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui, ó, no primeiro ponto alto e vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui no segundo ponto alto e vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui no meu próximo ponto alto e vou fazer um ponto baixo. Ficaram três argolinhas de cinco correntinhas, certo? Agora eu vou fazer nove correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Fiz nove correntinhas. Vou pular esse espaço, um ponto alto, e venho aqui no próximo ponto alto. Pulei um espaço, pulei um ponto alto. Venho no próximo ponto alto e vou fazer um ponto baixo. Repetindo tudo novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho no próximo ponto alto, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Venho no próximo ponto alto, um ponto baixo. Então, ficaram três, uma argola de nove, três argolinhas de três, de cinco correntinhas. Três argolinhas de cinco correntinhas. Agora, eu vou fazer uma de nove. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vou pular um espaço, um ponto alto, e venho no próximo ponto alto e faço um ponto baixo, certo? Fiz um ponto baixo. Agora eu vou continuar. Vou fazer três argolinhas de cinco correntinhas e uma argolinha de nove. E vai terminar igual aqui no início, com três argolinhas de cinco correntinhas, tá? Então, eu fiz aqui uma de nove, certo? E vou fazer cinco correntinhas, uma de três, cinco correntinhas, duas de duas, cinco correntinhas, três argolinhas. E assim até o final, ok? Voltando, meninas, então aqui ficou três argolinhas de cinco correntinhas, uma de nove, três argolinhas, uma de nove, três argolinhas, uma de nove. Aqui tem uma, duas, vou fazer a terceira aqui com vocês, tá? Então, fiz. Deixa eu desmanchar aqui. Ó, uma. Duas, três, quatro, cinco. Vem aqui nesse primeiro espaçozinho aqui, nessa primeira argolinha, e vou fazer um ponto baixíssimo, tá? Um ponto baixíssimo. Vou virar o meu trabalho, certo? Virei o meu trabalho. Deixa eu pegar aqui minha linha direitinho, que tá enganchando. Vou vir aqui, ó, nesse primeiro pontinho aqui e vou fazer um ponto baixíssimo. No primeiro pontinho, ponto baixíssimo. No segundo pontinho, um ponto baixíssimo. E aqui no meio da minha argolinha,
um ponto baixo, certo? Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui no meio da minha argolinha e vou prender com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui no meio da minha argolinha e vou prender com um ponto baixo, certo? Ficaram agora duas argolinhas. Fiz um ponto baixo. Lacei a minha agulha. Dentro desse espaço aqui, eu vou colocar sete pontos altos. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos, certo? Vou fazer uma, duas correntinhas, lacei a minha agulha, venho no mesmo espaço e vou colocar mais sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete pontos altos, certo? Tá ficando assim, sete pontos altos. Venho aqui, ó, fiz sete pontos altos, venho direto aqui nessa argolinha e vou fazer um ponto baixo. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho na próxima argolinha, um ponto baixo, certo? Ficaram duas argolinhas. Fiz um ponto baixo, lacei a minha agulha, venho aqui no espaço de nove correntinhas e vou fazer sete pontos altos aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Uma, duas correntinhas, lacei a minha agulha no mesmo espaço. Mais sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos, certo? Fiz sete pontos altos, tá ficando assim o nosso trabalhinho. Fiz sete pontos altos, venho aqui direto dentro da argolinha e faço um ponto baixo, certo? Assim eu vou fazer até o finalzinho. Uma, duas, três, quatro, cinco, venho aqui prendo com um pontinho baixo, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui e prendo com um ponto baixo. Lacei a minha agulha, venho aqui, vou colocar sete pontos altos, duas correntinhas, sete pontos altos. Quando chegar lá no finalzinho, eu volto com vocês. Tá ficando assim o nosso trabalhinho, certo? Então, eu cheguei aqui no finalzinho, fiz cinco correntinhas. Vou vir aqui, ó, no primeiro pontinho e vou prender com um ponto baixíssimo. Virei o meu trabalho, certo? Virei aqui o meu trabalho e vou caminhar aqui, ô Jesus. Vou caminhar aqui, ó, no primeiro pontinho, um ponto baixíssimo. No segundo pontinho, um ponto baixíssimo
E aqui no meio do meu trabalho, um ponto baixo, certo? Vou fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Fiz cinco correntinhas, venho aqui dentro dessa próxima argolinha e vou prender com um ponto baixo. Ficou uma argolinha somente. Lacei a minha agulha, vou vir aqui nesse pontinho alto e vou fazer um ponto alto para cada ponto alto de base, tá? Em cada ponto alto aqui eu vou fazer um ponto alto sobre ponto alto, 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 ponto alto sobre ponto alto. Aí, quando chegar aqui dentro desse espaçozinho, eu vou colocar dois pontos altos dentro do espaço, um, dois, certo? Vou fazer duas correntinhas, uma, duas. Lacei a agulha e venho para o mesmo espaço e vou colocar mais dois pontos altos, um, dois pontos altos, tá? Ficou assim. Lacei a minha agulha, venho aqui, vou fazer um ponto alto para cada ponto alto. Em cada ponto alto, eu vou fazer um ponto alto em cima, tá? Para cada ponto alto de base, um ponto alto. Ponto alto. E aqui, ponto alto, o último ponto alto, certo? Cheguei aqui nesse ponto alto, no último ponto alto, venho aqui nessa argolinha e já faço um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui dentro da próxima argolinha, mais um ponto baixo. Lacei a minha agulha, venho aqui no primeiro ponto alto e vou fazer tudo novamente. Um ponto alto para cada ponto alto, um ponto alto para cada ponto alto. Chega aqui dentro desse espaço, eu vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, ponto alto sobre cada ponto alto. Chega aqui um ponto baixo, cinco correntinhas, um ponto baixo e começo tudo novamente, tá? Então, vai ficar assim o nosso trabalhinho, tá? Desse jeitinho aqui. Então, você faz a sua aí que eu vou fazer a minha aqui e já volto com vocês. Chegando aqui no final da minha carreirinha, meninas. Então, eu venho aqui no primeiro pontinho, ó, e faço um ponto baixíssimo, tá? Viro o meu trabalho e venho aqui, ó, no primeiro pontinho. E vou fazer um ponto baixíssimo. No primeiro pontinho, um ponto baixíssimo. No segundo pontinho, um ponto baixíssimo. Não passou. E no terceiro pontinho aqui, um ponto baixíssimo. Certo? Venho aqui no meio da minha argolinha e faço um ponto baixo. Ficou assim, desse jeitinho. Fiz um ponto baixo, certo? Vou laçar a minha agulha, venho aqui no primeiro ponto alto e vou fazer um ponto alto. Vai ficar desse jeitinho. Agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Lacei a minha agulha, vou contar um, dois. No terceiro buraquinho, vou fazer um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Conto aqui, um, dois, no terceiro buraquinho, um ponto alto. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, lacei a minha agulha e já venho aqui para dentro do espaço. Vou fazer três pontos altos, fazer um leque com três pontos altos. Um, dois,
três pontos altos, uma, duas correntinhas, lacei minha agulha, venho no mesmo espaço e vou fazer mais três pontos altos. Um, dois, três pontos altos, certo? Vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou lacei a minha agulha e vou contar. Um, dois. No terceiro ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, vou contar. Um, dois. No terceiro ponto alto, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui, ó. No último ponto alto, um ponto alto, certo? No último ponto alto, um ponto alto. Ficaram três espacinhos, um, dois, três desse lado, três espacinhos desse lado. Fiz um ponto alto, venho aqui direto dentro dessa argolinha e vou fazer um ponto baixo. Fiz um ponto baixo, lacei a minha agulha, venho aqui no primeiro pontinho, certo? Lacei a minha agulha, venho aqui nesse primeiro pontinho e faço um ponto alto. Desse jeitinho, certo? Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Lacei, vou contar. Um, dois, três. Um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Lacei, vou contar. Um, dois, três. Um ponto alto. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Lacei e venho aqui para dentro do espaço. Vou fazer um leque. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Dois pontos altos, três pontos altos. Uma, duas correntinhas, venho para o mesmo espaço, mais três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. Vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou contar. Um, dois, no terceiro ponto alto, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, lacei e vou contar. Um, dois, no terceiro, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, lacei no último aqui um ponto alto sobre ponto alto, certo? Desembolar aqui a minha linha. Fiz o meu último ponto alto, venho aqui para dentro da laçadinha, faço um ponto baixo, certo? Fiz um ponto baixo, lacei, venho para o primeiro ponto alto e vou fazer um ponto alto. Uma, duas, três, vou contar. Um, dois, três, no terceiro, um ponto alto. Assim eu vou fazer até o finalzinho da minha carreirinha. Olha que bonitinho que fica o nosso pontinho. Então, fica assim, ó. Um, dois, três, espacinho, um ponto baixo. Um, dois, três, um leque. Um, dois, três, um ponto baixo. Um, dois, três, um leque. Até o finalzinho, tá? Vou terminar aqui e volto com vocês. Cheguei aqui, tô terminando a minha carreirinha. Fiz aqui os meus três espaçozinhos, minhas três casinhas. Para finalizar, igualzinho aqui no início, eu vou fazer mais um ponto alto aqui nesse pontinho, certo? Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui no primeiro e vou fazer um ponto baixíssimo, tá? Fiz um ponto baixíssimo. Virei o meu trabalho. Olha como tá ficando, certo? Virei o meu trabalho. E vamos fazer agora assim. Puxar aqui, pegar aqui o contrário. E vamos caminhar
com pontos baixos aqui, ó. Fiz um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos, certo? Nesse primeiro ponto alto aqui, eu vou colocar um ponto baixo, tá? Vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui, pegar as duas perninhas e vou fazer um ponto baixo. Vou fazer sete correntinhas agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou vir aqui na perninha, nas duas perninhas, puxei e vou fazer um ponto baixo. Enganchou aqui, um ponto baixo. Fazer mais cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui nas duas perninhas e vou puxar, fazer um ponto baixo, certo? Ficou assim, uma florzinha, tá? Desse jeitinho. Vou vir aqui, já venho direto, fiz aqui meus cinco, venho direto aqui no espaço e vou prender com ponto baixo. Vou fazer um, dois pontos baixos. Em cada ponto alto desse aqui, eu vou fazer só um picô. Venho aqui em cima desse ponto alto, vou fazer um ponto baixo e vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui, pego as duas perninhas e fecho com um ponto baixo. Fiz um picozinho. Venho aqui dentro do espaço, vou fazer dois pontos baixos. Um, dois pontos baixos dentro do espaço. Venho em cima do ponto alto, faço um ponto baixo e vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui, pego as duas perninhas e fecho com um ponto baixo. Tá ficando assim o nosso trabalhinho, tá? Venho aqui e faço. Cheguei no espaço, ó. Um, dois, vou puxar aqui minha linha, dois pontos baixos. Fiz dois pontos baixos, lacei a minha agulha, já venho aqui direto dentro do meu leque e vou fazer um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos, certo? Vou fazer tudo novamente, o picôzinho de cinco, de sete e de cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Fiz cinco correntinhas, vim aqui, peguei as duas perninhas, puxei, fiz um picozinho. Vou fazer sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Venho aqui, pego as duas perninhas e fecho o meu picozinho. Vou fazer com cinco agora. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas, pego as duas perninhas e fecho o meu picozinho, certo? Lacei a minha agulha, venho dentro do mesmo espaço e vou colocar mais três pontos altos. Um, dois, três pontos altos, certo? Então tá ficando assim o nosso trabalhinho. Olha que gracinha. Olha que bonitinho. Então vamos prosseguir. Fazer mais um pouquinho aqui com vocês. Daqui, ó, fiz três pontos altos, certo? Lacei não, perdão. Fiz três pontos altos, venho aqui dentro do espaço, vou fazer uma,
dois pontos baixos. Vem em cima do ponto alto, vou fazer um ponto baixo e um picôzinho. Um, dois, três, quatro, cinco. Peguei as duas pontinhas e fechei o meu picôzinho. Vem aqui para o próximo espaço, dois pontos baixos. Um, dois. Cheguei em cima do ponto alto, um ponto baixo. Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas e vou fechar o meu picôzinho. Peguei as duas pontinhas e fechei o meu picô. Vem aqui, ó, dentro do espaço, um, dois, oh, Jesus, dois pontos baixos. Olha como tá ficando, gente, que lindo. Dois pontos baixos. Aqui são um, dois, aqui três, um ponto baixo, certo? Aqui nós vamos caminhar mais um ponto baixo. E mais um ponto baixo em cima desses pontos aqui. Cheguei dentro do espaço. Um ponto baixo, dois pontos baixos. Cheguei no ponto alto. Vou fazer um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e vou fechar o meu picôzinho. Cheguei aqui dentro do próximo espaço. Um ponto baixo, dois pontos baixos, em cima do ponto alto. Um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E vou fechar o meu picô, certo? Aqui cheguei no próximo espaço. Um, dois pontos baixos, lacei a minha agulha, já venho direto para o espaço, para o meu leque, e vou fazer direto para dentro do leque, vou fazer três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. Agora eu vou fazer um picô de 5, um de 7 e um de 5 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vem aqui, peguei as duas perninhas, fechei o meu picôzinho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vim aqui, peguei as duas perninhas, fechei o meu picôzinho. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui e fecho meu picozinho. Pego as duas perninhas e fecho meu picozinho. Lacei a minha agulha, venho para dentro do meu espaço e faço mais três pontos altos. Um, dois. Três pontos altos, certo? Deixa eu mostrar aqui para vocês como fica bonito esse biquinho. Olha que gracinha que fica, gente. Olha que bonito. Desse jeitinho, nós vamos fazer até o finalzinho da nossa carreirinha, sendo que aqui no meio, aqui vai ficar. O picô de 5, de 7 e de 5. Aí em cima desse ponto alto, um picô. Em cima do próximo ponto alto, um picô. Aqui só pontos baixos. Até chegar aqui no próximo ponto alto, um picô, um picô. Daqui eu já pulo para dentro do meu leque. Já faço três pontos altos. Um picô com 5, 7 e 5. Três pontos altos e assim eu vou seguir até o finalzinho, tá? Então aqui eu fiz três pontos altos, certo? Já venho aqui, ó, para dentro do espaço. Vou fazer um ponto baixo, mais um ponto baixo. Cheguei no ponto alto.
Um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, um picozinho. Certo? Vem aqui para o espaço. Vou fazer um ponto baixo, dois pontos baixos. Cheguei no ponto alto. Vou fazer um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Pego as duas perninhas e fecho o meu picozinho, certo? Cheguei no espaço. Um, dois, pontos baixos. Aqui eu vou caminhar só pontos baixos, tá? Ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Ponto baixo e ponto baixo, até chegar aqui nesses dois pontos altos antes do nosso leque, tá? Cheguei aqui nesse ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco e vou fechar, tá? Então, assim, eu vou terminar aqui essa carreirinha. E vou vir mostrando para vocês o resultado final desse bico lindo, tá? Então, deixa eu terminar aqui e já volto com vocês. Então, meninas, finalizando aqui no finalzinho, como no início, tá? Para ficar igualzinho, eu fiz aqui no primeiro ponto alto aqui, ó, um de 5, 7 e 5, tá? Então, eu cheguei aqui no finalzinho, vou fazer um. Dois, três, quatro, cinco. Peguei as duas perninhas e fechei o meu picozinho. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Peguei aqui nas duas perninhas, fechei o meu picozinho. Uma, duas, três, quatro, cinco. Peguei aqui na mesma perninha, fechei o meu picozinho. Venho aqui e vou fechar ele aqui nesse ponto alto seguinte, certo? Fechei no ponto alto seguinte e aqui nesse próximo pontinho aqui. Eu vou fazer um ponto baixíssimo, certo? Um ponto baixíssimo. Olha que gracinha que ficou. Esse aqui é só amostra, então eu vou desmanchar esse paninho aqui, né? Fica lindo desse jeito. Olha, meninas, que gracinha. Bem explicadinho. Dá para você fazer com bastante calma aí na sua casa. E fica esse biquinho lindo, tá? Aqui, ó. Tanto da saia, é o mesmo bico, como do pano de prato, tá? Então ficou esse bico bem bonito aqui. Espero que vocês gostem, que você se inscreva aí no canal e deixa seu joinha para me ajudar aí, tá? Deus abençoe sua vida. Deus abençoe sua casa, Deus abençoe a sua família e que as bênçãos que vocês me declaram sobre a minha vida, eu declaro em dobro sobre a vida de vocês, ok? Um beijinho super carinhoso no seu coração e até a próxima videoaula. Beijo!